Você é babaca, mas eu não sou não, meu filho. Tomando cu com pena que ia na chuva. Aí me dá sombria, tô escandalada. Eu tomando no cu. Ela vai consertar. Ela vai consertar. Ih, tá pensando que eu sou o quê? Virou bagunça. Uhum. As minhas coisas que virou bagunça, né? Eu não vou babaca emprestando. Se eu não emprestasse e ia na chuva, eu sou ruim. Mas na próxima não tem próxima, não. Mas na próxima ela vai na chuva mesmo. Eu quero saber da minha sombrinha boa. Quero saber de porra nenhuma. Eu quero ser foda, Robson. Ela não tem mais de um grego do que eu, não. Ela é maior do que eu, mas a buceta maior do que a minha, ela não tem, não. O grego maior do que o meu, não tem, não. Quer o caralho. O que foi? Minha sombrinha que eu prestei a Kátia. Peço máquina pra trazer, enroladinhazinha, tô abrindo a sombrinha não abre, a sombrinha escangalhada, logo tomando no cu. Eu vou lá na casa dela. Tomar no rabo. Porra, mano, briga por causa do sombrinha. A sombrinha prestei boa, eu não tenho sombrinha pra sair mais não, sabe? Ela vai ter que me dar conta da sombrinha. Tá doida, pessoal, por causa de uma sombrinha, Por briga. causa da sombrinha, eu emprestei boa, por que ela vai me entregar escangalhada? E não manda me falar nada. Você que emprestou, já era, agora já era. Já era? Você vai ver se ela não vai consertar. Nem que eu tenho que chamar o Uber pra me levar na casa dela, levar a sombrinha e botar na casa dela pra ela mandar consertar e me entregar ela boa. Eu tô cega, mas não tô aleijada não, porra. Porque eu quero minha sombrinha boa. Não é assim que a bunda toca, não. Tá doida, cara. Como é que na hora de ir na chuva eu fiquei com pena, emprestei, me entrega toda enroladinhazinha, escangalhada? Toma no cu, não é assim não. Essas porra nunca me deu nada. Porque eu vou prestar na sombrinha por causa de sombrinha escangalhada. Eu vou sair porque se nem sombrinha eu tenho mais. Tá doida. 10 sombrinhas que eu tenho lá dentro, ó. Tava tudo boa. Todo mundo escangalhou. Todo mundo escangalhou minha sombrinha. Agora eu vou ficar com outra escangalhada? Não vou ficar não. Não vou ficar mesmo.